Oi, sabadão de sol e hoje eu vou gravar a nossa ida na praia hoje. Vou registrar tudo, aonde a gente vai, qual praia a gente gosta de ficar. E é isso, botei esse biquininho branco aqui, né, que eu falo sempre as meus sucessos. O nosso foco é usar biquininho branco. Então eu já tô aqui, né, porque o verão tá chegando e eu já tô no biquininho branco. Essa saída aqui que eu coloquei foi minha mãezinha que me deu quando ela estava em vida ainda, foi um passeio que ela fez para Fortaleza e aí ela levou para mim. Então, guardo com muito carinho e até economizo, né, de usar, não uso tanto para não gastar, para não acabar. Então é isso, amor, já tá ali, prontinho também. Simbora, amor, tá pronto? Então bora. Bora então. Tem alguém, sempre quando eu tô me arrumando, ele já fica aqui perto da porta. Que ele já entende que vai sair, né, meu filho? Né? É, viu, gente? Ele entende que eu vou sair. Então ele já fica esperando, ó, esperando pra abrir a porta. Ê, neném! Ele tem dois potinhos de água. Mas ele gosta, é daquele, tá? Daquele, plástico. Olha lá. Ele é assim, gente. Não adianta botar um pote bonito que ele não vai querer. Simbora. Aí eu vou pegar o meu chapéu de praia, olha quem tá em cima. Você quer ir também, Bitica? Você quer ir também? Ela quer ir também. Ai, dá esse chapéu pra mim? Dá. Bora. Linda da mamãe. Bora então. Prontíssimos. A gente leva a elevador de 1910. Subiu. Subiu? Subiu. Eita, lasqueira. Parque Garota de Ipanema, que reformou agora. Tem espaço ali, ó. Os cachorrinhos, mas lá na frente, né, que tem espaço para os cachorrinhos brincarem. Opa! Tem espaço para criança, ó, brincar. Bem legal, o pessoal vem entrar bastante para cá, passear. Já vinha, né? Acho que agora vem mais. Ficou mais organizado. Olha o doguinho ali brincando com a bolinha. Gosto dessas árvores aqui, ó. Sombrinha boa. Vamos botar uma rede bem ali. Ali o espaço para os doguinhos, né? É ali. Depois de não, é tudo certo. Academia. Uma academia ali agora. Porque a gente ainda não sabe como é que vai funcionar os pesos ali, né? Será que é pra trazer os pesos? Pra treinar? Como vai ser? Como será? Mas bem legal, ó. Bem ali é a Vila dos Gatos, que a gente chama. Que é onde ficam os gatinhos ali. Um monte de gatinho. Parque dos cachorros, ó, pra eles brincarem, fazer reunião deles. Em frente da praia. Aê, chegamos! Ó, que diazão! Diazão! Lindão. A gente tá aqui na Praia do Arpoador. Vamos aproveitar. Vai
Que hora que tem que pular, que hora que tem que passar por baixo da onda, nada, nunca sei. Assim. Aí bebo uns goles de água, mas depois dá certo. Já deu pra tomar um solzinho, tomamos um banho ali gostoso. Daqui a pouco é hora de ir embora, porque começa a ficar muito quente. É mais de meio-dia já, né, amor? Mais de meio-dia, e aí começa a lotar também. E aí já deu nosso time aqui, a gente fica um pouquinho, curte, aproveita, a gente vai embora. Essa marquinha aqui de cima, ela é difícil de fazer, porque eu uso muito boné, né, pra proteger o rosto também. Ela é mais difícil de fazer, teria que deitar, mas aqui onde a gente tá, toda hora a água vem de uma vez, então, tá assim mesmo. Porque ele não quer desapegar nunca no Brasil. Tem outro, tem, mas ele gosta desse. É esse que ele quer. Tá novinho, né, amor? Foi agora que arrebentou. Ah, foi agora. Foi agora que rachou o chinelo. Eita, laiá. Vambora. Agora que o mar subiu. Aê, voltando pra casa. Pronto. Vamos sozinho. Banho de mar. E agora eu vou voltar pra casa pra almoçar.
Diazão, só não ficamos mais porque... Conferindo o bronze. É, senão aí ultrapassa, né? Vermelha demais. E a praia começa a ficar lotada também. Tô sentindo um pouquinho ardendo, mas tá bom. Então esse foi Marquinha nosso dia. Agora vamos almoçar. Então, tá. Descansar, ótimo. Aproveitar que hoje é sabadão. Aê! Esquentando uma comidinha aqui que já tava pronta. Fiz essa banana aqui, ó. Vontade, cuiabana. Aqui tem uma cenourinha, uma saladinha. Um arrozinho com frango aqui. E vai ser esse. E essa pidonça aqui, ó. Fica pedindo. Tudo que ela vê, ela quer. Não é linda? Então bora papá. Toda descabelada. Ó o cabelo. Só o sal. Agora vou levar o cabelinho com esse shampoo aqui. E vou passar esse creme pra dar aquela alinhada na juba, né? Mas faz parte. Deu marquinha? Deu marquinha! Eita, Laia! Então, ótimo. Tomou um banhozinho agora. Cabelinho lavado, banho tomado. E agora vou dar uma descansadinha, né? Hoje é sábado. Descansadinha. E aí, depois eu dou uma secada no cabelo. Já anoiteceu por aqui, são 6 e pouquinho, e vou me arrumar agora, porque a gente vai sair pra jantar. Então, vou me arrumar aqui rapidinho e simbora. Então, bora começar. Passando aí um leave-in, né? Pra dar uma amaciada no cabelo e poder receber a escova térmica, né? Aí, uma penteada, porque eu tinha dormido com ele molhado, então ficou assim, todo embolado. Eu já venho com a escova, faço rapidinho, não é pra ficar aquele efeito de salão, mas ok. Eu já passo um pouquinho mais de creminho na ponta, que ele dá aquela sugada, fica ótimo. Aí, já venho com hidratação no rosto, corretivo, né? Pra dar aquela... make, espalho bem o corretivo, começo pelo olho e depois eu venho com a base. E aí, eu vou espalhando bem pra não ficar craquelado, né, no meu olho. Mas é isso, uma makezinha bem leve, bem tranquilinha, né, sem... só o básico. Aê, mesmo. Lookinho pronto, e agora que eu venho com a base, ó. E eu passo, espalho bem. Certinho. Daí eu coloco pronto, o pozinho, né, pra selar. E pronto, tô pronto. É só isso aqui que a gente vai... Só pra um jantarzinho. E aí, são as programações de hoje, né, amor? Tá ótimo. Dá, oi. Gostaram? Bora comer. Bora comer. Ó. Era pra tu. Já chegamos em casa, tudo certo, e bora finalizar o vídeo por aqui. Esse foi o meu sábado, teve praia e ainda teve um jantarzinho, né? E é isso, meus amores, ó, um grande beijo. Se você gostou desse vídeo, já curte, se inscreva e até o próximo vídeo. Beijo!